Deita, vá, deita, seu maluco. O time começou a pensar no próximo desafio, que teoricamente vai ser muito mais difícil. Seu bagunceiro. Deixa meu meio, vá, seu louco, seu bagunceiro. Billy, ei. Ei, Billy. Ei, vai mijar aí não, seu louco. Deixa aí, seu louco. Ei, Billy, seu mano, solta, vá. Comendo aqui, tá? Vitá, deita, vá. Não. Você vai mijar, é?